Olá, seja bem-vindo a este vídeo tão importante dessa doença que tem impactado milhares de pessoas pelo mundo afora. Eu sou a Isa Borsari, sou psicanalista, sou terapeuta holística e hoje eu trouxe para você os 10 passos importantes para vencer a depressão. Toda vez que você passar por problemas difíceis e continuados, se não tomar muito cuidado, você pode entrar num ciclo de angústias. É uma rotina de sofrimento terrível, só quem passa que sabe. Também conhecida como gostar de sofrer. E o estado depressivo é justamente a acomodação nesse ciclo, é não conseguir sair dele. Em minhas palestras pelo Brasil, já fiz muitas referências aos meus tempos de dificuldades, que de vez em quando aí, tam, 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 bate aí na porta. Passei por apertos financeiros, dilemas familiares e necessidades em diversos níveis. Sei também que outras pessoas que passaram ou estão passando neste momento por graves problemas de saúde, familiares, profissionais e sentimentais. Pode ser que você, neste momento, esteja bem no meio de uma turbulência, de um furacão, e seria muito egoísmo da minha parte não compartilhar com você um pouco das ajudas que eu recebi e das atitudes que eu tomei para enfrentar aqueles difíceis anos de tendências a me entregar à tristeza e à depressão. Então, assim, os meus 10 passos estão misturados, destacados na minha narrativa. Para quem não conhece minha história, eu, desde criança, tenho problemas de saúde importantes. Me casei, tive filhos, estudei, convivendo com dores excruciantes. Fiquei viúva aos 40 anos, passando por muitas dificuldades com os filhos pequenos. E depois, quando eu consegui superar os obstáculos, eu caí numa depressão profunda. Um fato determinante, quando a depressão nos derruba, o que passa na nossa cabeça pode mudar completamente a vibe do seu dia. É você quem vai decidir se a sua mente vai ser invadida por pensamentos negativos ou positivos. Por vezes a gente nem repara, mas acaba, achando que esses pensamentos são inevitáveis. Mas a verdade é que eles não são, não mesmo. Eu me lembro bem de um dia interessante nesse meu processo de luta contra a depressão, em que a companhia de energia cortou a luz elétrica aqui em casa. Inclusive levaram um relógio. Dias antes, porque eu tinha religado a energia por conta própria. E revoltada com a situação, naquele momento eu tive que tomar uma decisão, né, com os filhos em casa. Eu podia me revoltar e alimentar sentimentos de raiva, xingar, dizer que eu ia quebrar tudo, ou planejar um jantar à luz de velas, demonstrar à minha família as vantagens de um banho gelado. Então, no dia seguinte, pensei com calma em alternativas para o problema, busquei conselhos e em 48 horas estava com minha energia religada. As decisões do dia anterior deixaram minha mente pronta para decidir de forma produtiva e objetiva o que fazer. Bom, qual é a sua maneira de enxergar as situações? Isso vai determinar o quanto aquela experiência vai influenciar sua vida positiva ou negativamente.
Primeiro é vigiar os pensamentos, colocar um alarme contra pensamentos inúteis e destrutivos. Você deve também pensar que há muitas pessoas que estão passando pelos mesmos problemas que você e às vezes são bem maiores. Portanto, você não está sozinho nisso. Na época eu pensei, tem pessoas que estão sem energia e sem comida. Aqui em casa, ao menos, a alimentação existe, a água também. E eu até fiquei mais feliz. E aí eu parti para a companhia de energia elétrica para renegociar os dois débitos, né, e conseguir pagar em parcelas. Porque no estado que eu estava, não consegui organizar as contas. Elas chegavam e eu ficando tudo esparramada. Então eu havia pago uma atual e deixei duas lá, nem sei por quê, perdi de alguma gaveta. Então vejam o que faz a depressão, nos deixa desorganizados. Como eu disse, é muito importante vigiar os próprios pensamentos. Quem sabe a origem da sua depressão é apenas um montinho de areia da praia. Se você olhar para seu cotidiano, pode descobrir o seu exato tamanho. Também pode valorizar tanto os seus problemas que se tornará um World Trade Center ou um pão de açúcar se destacando no meio da paisagem mental. Cuidado para não se achar o problemático da hora. Muitas vezes, uma pequena coisa, nós fazemos uma tempestade num copo d'água e às vezes a solução está bem ali na nossa frente, mas diante da confusão mental, a gente não consegue enxergar a solução. A resistência. Pouca coisa consegue superar uma boa resistência. Já teve a experiência de não querer fazer algo? Na adolescência, por exemplo, nossos pais diziam: faça isso, você dizia eu não quero, mas acabava fazendo por insistência dos pais. Isso pode ter durado algum tempo, mas se você se mostrou resistente durante aquele período, mesmo fazendo certamente seus pais cederam e você não teve que fazer mais. Isso eu estou falando, por exemplo, assim, eu vim com os meus filhos, eu colocava para fazer aula de balé, aula de música. Ah, não quero ir indo até que eu desisti, não fizeram. Hoje eles se arrependem e me questionam porque eu não insisti, porque a gente cansa de brigar com a pessoa que não quer fazer. Mas de forma específica, temos que demonstrar resistência contra os pensamentos, desejos e ações autodestrutivas. Resistir, dizer a si mesmo, não vou ceder à autopiedade, não vou ceder ao rancor, não vou ceder à amargura, não vou ceder ao passado, não vou ceder à saudade, não vou ceder à tristeza e por aí vai. Por quê? Quem são os grandes vilões nessa saga contra a depressão? Quando você descobre, você vai vencer com bravura e vai pôr lá a sua bandeira da vitória. Primeira coisa, seja útil. De forma muito prática e objetiva, pergunte-se: o que há de importante para se fazer aqui? Primeiro, você olha a sua casa, que geralmente, quando está com depressão, a gente não tem vontade de limpar, a gente não tem vontade nem de se cuidar. Então, primeira coisa, olhe-se no espelho. Penteei o cabelo, escovei meus dentes, tomei banho. Primeira coisa para você fazer. Se você gosta de batom, passa um batonzinho, dá uma cortada nas unhas, lixa, põe uma roupa limpinha, passa um perfume, você já vai se sentir melhor. Segunda coisa, olha a casa, a cozinha, tá muita bagunça, arruma. Isso ocupa seu tempo e espanta esses pensamentos ruins. Mas se você já está arrumada e mesmo assim tem alguém que limpa a sua casa, então onde eu vou procurar fazer alguma coisa? Alguém da família está precisando de uma visita, de um cuidado? Na vizinhança, nos amigos, no bairro, no condomínio, na cidade, no planeta, na minha própria vida, em algum lugar tem algo para você fazer. Alguma forma de contribuir para o bem-estar de alguém. Então encontre espaços onde você pode e deve ser útil e comece algo. Torne sua vida, que já é importante, em uma vida cada dia melhor. Quer uma dica para hoje? Pegue cinco coisas, uma para cada, que você pode fazer na semana para cooperar. Então, de segunda a sexta, você vai encontrar uma coisa por dia para você cooperar, seja com um vizinho, um amigo, um parente, um desconhecido e até com você.
Mas é importante que você faça alguma coisa, que você não fique parado com pensamentos negativos. Pense no que fazer, como fazer, quando fazer e faça. Não quero deixar a ideia de que a depressão se combate com ativismo, longe de mim. Mas a falta de uso de uma vida nobre, que é a sua vida, pode trazer constrangimento à sua alma. Mude sua maneira de encarar a vida. Como você tem visto a vida até agora? Um perde, outro ganha? Um campo de batalha? Lutando pelo quê? Por sua vontade? Por seus instintos? Pela submissão dos outros? Pela apreciação dos outros? Para ser ouvido? Para fazer e fazer apenas por fazer? Então, assim, centrado em uma ou algumas pequenas batalhas, como eu falei aí atrás, ou a vida é tudo isso e muito mais? Perceba as áreas da sua vida que ficaram esquecidas. Pare e pense sobre isso. Encontre essas áreas e comece a investir nelas, se decidir que vale a pena, tá? Veja onde tem o bloqueio, o que te levou a essa falta de ânimo. Exercite sua mente. Comece uma empreitada para aprender. Sim, porque aprender é uma das atividades mais saudáveis que existem, um dos maiores remédios contra a depressão e a sensação do vazio. Porque quando aprendemos, começamos a enxergar a vida sob outro prisma. Aprender nos ajuda a alcançar nossos horizontes. Estimula nossa criatividade, nos coloca em condições de agir. Então, escolha um tema, um livro, ou quem sabe um curso. Aprenda. Pode ser um artesanato. Mexer com as mãos é fantástico. Crochê, tricô, bordado. Decida ter o aprendizado como uma das suas atividades frequentes. Na minha luta, nos tempos mais difíceis, todo mundo podia me ver com um livro nas mãos. Estava sempre lendo. Foi uma das coisas que aprendi, foi desenvolver artes digitais. Eu antes era uma pessoa assim, uma analfabeta cibernética, né? Eu já tenho 58 anos e a minha geração não cresceu com computadores. Mas quando eu me vi nesse mercado digital, eu vi que não tem aquela pessoa que faz a arte do seu canal, que publica, que faz a capa, que divulga. Não existe esse profissional. Até agora eu não encontrei. Então o que que eu fui fazer? Fui fazer cursos online. Fui me especializar e hoje eu me considero uma excelente designer. Música, edição, tudo dos meus vídeos sou eu que faço. Eu me sinto muito orgulhosa. Pode não ser o melhor, mas para mim tá maravilhoso. Eu não sabia nem como publicava. Hoje eu sou uma editora dos meus vídeos. Aprimorei meu inglês, tudo online. Fiz pós-graduação em psicanálise, fiz novos estudos sobre programação neurolinguística. E hoje eu atuo como terapeuta ajudando pessoas que, como eu, também estavam no fundo do poço, porque eu sei como é estar lá. Muito deste aprendizado tenho utilizado em minha vida e em minha profissão até os dias de hoje. E repito a dose com frequência, tornei-me uma estudiosa frequente, exercito minha mente diariamente, tento aprender algo novo a cada dia. Ah, e aprendi a meditar. É a grande virada de chave na vida de quem sofre de depressão. Receba os traumas da vida como situações naturais e inevitáveis, pois a vida é assim mesmo. Os adeptos do não sofrimento, na verdade, demonstram um grau muito grande de imaturidade e covardia. Não existe vida sem processos, e todo processo traz mudanças, sofrimentos e, claro, o resultado. O seu processo está acontecendo agora, o do outro já passou e ainda virão outros. A questão é entender nosso processo de crescimento, se livrar das situações difíceis da vida quando for possível, é bom, mas melhor ainda é reconhecer que estas são inevitáveis e que o grande segredo da felicidade está em aprender a lidar com as situações. Então, receba esta oportunidade de crescer e depois que o temporal passar, analise o que aprendeu e como poderá usar para a felicidade dos outros ou a sua própria.
Eu sempre falo que situações difíceis vêm nos lapidar. Nós nascemos um diamante bruto e os tropeços da vida vão nos dando a lapidação necessária para que nós possamos nos tornar uma joia reluzente. Então, a experiência da depressão é uma das mais ricas que o ser humano pode passar. Claro, não aconselho ninguém a entrar nela. Mas se você já se jogou lá embaixo, não se preocupe. Comece a escalada de volta, mas não esqueça de trazer algumas pepitas de sabedoria que encontrou no poço. Vá subindo com calma para evitar escorregar e não se preocupe com o eco das suas subidas. Eles são só brincadeiras do som. Agarre-se com firmeza às 9 cordas que eu joguei para você, ou até mais, se você pegou nas entrelinhas. E quando encontrar outros viajantes na subida, compartilhe algumas cordas e ajuste-as. Não perca a esperança, sempre olhe para cima, pois a luz que ilumina a entrada do poço está lá, guiada pelas mãos mais poderosas do universo, que estão te segurando. E você já sabe quem são, não sabe? É o amor de Jesus Cristo. E o último passo é procurar o médico e tomar a medicação, porque depressão é uma doença física, onde a bainha de mielina que envolve os neurônios é um pouquinho menos espessa que de outras pessoas. Então, nós estamos propensos, né, a fazer esses quadros de apatia, de desânimo, de tristeza, causada pelas decepções que nós mesmos criamos, porque decepção vem pelo fato da gente acreditar no outro, da gente se iludir com o outro, de não ver a verdade nua e crua como elas são. E eu falo muito isso também para as mães, né, que têm filhos problemáticos. Com certeza, esse filho era problemático desde criança, mas você foi passando a mão, você foi amenizando as situações. Só que chega uma hora que ele se torna adulto e ele mostra que ele realmente é. E aí vem a decepção. Ou então aquele companheiro, aquela companheira que você idealizou como um príncipe, uma princesa, e na realidade, né, não é tudo isso e você se decepciona. Então a gente precisa rever a forma do olhar, como nós analisamos as pessoas e como nós encaramos a realidade, tá? E a meditação tem um papel muito importante nessa nossa ajuda do novo olhar, de ver a vida de uma forma diferente. Então, confie, acredite, tenha fé. O sol brilha para todos nós. Gratidão, gratidão, gratidão.